Minhas amigas, meus amigos, queridos companheiros de Ideal Espírita, muito boa tarde. É uma alegria que se renova estar aqui com vocês, privando dessa companhia maravilhosa, recebendo essas vibrações fraternais. E eu costumo dizer que depois que a gente vem três vezes, quatro vezes, a gente já é de casa. Então eu já me sinto verdadeiramente sendo componente desse grupo, desse grupo espírita tão carinhoso e por isso a felicidade se renova e se desdobra. E mais uma vez eu trago aquele abraço carinhoso e caloroso. bem que hoje a gente está com um calorzinho também aqui do movimento espírita do Ceará e em especial dos companheiros que fazem a Associação Médico Espírita do Ceará e o Instituto de Cultura Espírita do Ceará, dos quais eu estou no encargo de presidir por enquanto, não sei até quando. Porque em, em Espiritismo é como é encargo, são poucos os que querem se aventurar nessas direções. John Watson, um dos pais do behaviorismo, da escola comportamentalista da psicologia norte-americana, que viveu na metade, na segunda metade do século XIX, até o comecinho da segunda metade do século XX, ele costumava dizer que nós temos três emoções básicas, das quais as outras se desdobram. Essas emoções nós temos o medo, a agressividade e o amor. Indiscutivelmente, essas emoções elas têm por objetivo primeiro assegurar a nossa sobrevivência como individualidade e como coletividade. Assim, o medo ele é extremamente necessário para que a gente possa se precaver. Diante de uma situação desconhecida, diante de uma situação que nos pode comprometer a existência, o medo leva-nos a uma atitude de cuidado. Então, medo é uma emoção necessária e importante. Os estudos hoje demonstram que existe mesmo uma região no cérebro que está relacionada com esse tipo de emoção. E o interessante é que é a região mais importante do ponto de vista cerebral que tem a ver com o medo, também tem a ver com sexualidade e também tem a ver com a agressividade, com manifestação agressiva, porque nosso cérebro tem regiões que nos levam à manifestação da agressividade e regiões que controlam a agressividade. Então, essa regiãozinha pequena, situada mais próxima da parte anterior, no lobo temporal, esse lobo dessa região, é aqui que o pessoal chama de temporal, porque começa a aparecer os cabelos brancos quando você começa a ficar com a idade um pouco maior, se bem que no meu caso, apareceu já com 18 anos, eu tenho cabelo branco. Tanto que, para mim, cabelo branco não é novidade. Então, essa região chamada de amígdala cerebral, ou corpo amigdaloide, ela expressa no cérebro o que vai no ímã da alma, o que é a sensação do espírito, espírito que nasce também com os seus instintos. É o momento em que acontece o acasalamento do instinto espiritual com o instinto biológico. Então o medo diante de agressores externos, o indivíduo tem medo e nós dizemos atualmente que a nossa sociedade contemporânea, ela é ansiogênica. Ela é causadora de ansiedade. E o que é a ansiedade? A gente pode de maneira didática fazer uma diferença da ansiedade Relacionando-a com a manifestação psíquica daquilo que é o seu componente físico, que é a angústia. São duas coisas semelhantes, só que uma tem a ver com a manifestação psíquica, a outra tem a ver com a manifestação física, porque na, em toda situação de ansiedade, nós apresentamos essas sensações. Então se pode, digamos, conceituar didaticamente, a ansiedade, como sendo uma manifestação psíquica de apreensão e desconforto emocional, ante uma expectativa de situação futura entendida como ameaçadora. Então, ter ansiedade é uma característica dos nossos dias. Costuma dizer o seguinte. Só pelo fato de nós vivermos nessa sociedade que vivemos, de estarmos inseridos dentro desse contexto sociocultural, só por isso mesmo todos nós já passamos por ansiedade. Há, no entanto, quem discuta até que ponto os nossos antepassados, ou seja, nós mesmos em outros momentos evolutivos, até que ponto nós havíamos, nós apresentávamos esse tipo de. Sensação, ansiedade, ansiedade. E a gente vai perceber logo que sim. A diferença é que naquela época nós ficávamos apreensivos, nós aparecíamos com essa sintomatologia quando um urso invadia a nossa oca, a nossa, nossa caverna. Hoje em dia, nós ficamos apreensivos ante a expectativa de um assaltante penetrar na nossa casa. E uma outra coisa que difere dessa ansiedade que tínhamos em épocas passadas, em períodos bem recuados da nossa história como homem e como espíritos, é porque a maneira como nós enxergávamos esses perigos mudou. Porque, apesar de hoje nós continuarmos a ter perigos palpáveis, reais, a expectativa de alguém lhe roubar, lhe assaltar, é uma expectativa palpável, real. Nós sabemos que cada vez mais é maior o número de pessoas que sofrem esse tipo de violência. Mas nós temos outras expectativas que são abstratas. Diferentemente do que ocorria naquela época. Porque naquela época nós vivíamos um período em que importava-nos simplesmente sobreviver. Agora nós temos expectativas outras. E por isso nós também nos preocupamos, nós ficamos apreensivos diante de fatos que sentimos ameaçadores. A própria convivência, a própria emoção, como nós nos comportamos, tudo isso são ameaças que são colocadas para nós no mundo contemporâneo e que levam-nos a, naturalmente, um estado mais frequente de ansiedade. No entanto, a ansiedade, com todos aqueles sintomas característicos que a gente falou de apreensão, de desconforto emocional, ela é fisiológica. Ela nos prepara para um processo que foi trabalhado e entendido por um cientista austríaco radicado no Canadá chamado Hans Zelie, na verdade Zeli, se nós quisermos pronunciar a palavra em alemão, porque sendo austríaco certamente pela, e pelo nome certamente ele era falava alemão, a família dele pelo menos.